Vida Leve, com Alexandra Grassini. Olá, eu sou Alexandra Grassini, coaching, psicopedagoga e consteladora familiar. Bem-vindo, bem-vinda ao Coluna Leve, esse espaço feito para você, com conhecimento e informação para tornar o seu dia a dia e a sua vida mais leve. O tema de hoje é um tema muito interessante, autoestima. Será que você tem autoestima? O que é autoestima para você? E para nós falarmos de autoestima hoje, é muito importante a gente colocar a diferença que existe entre autoimagem e autoestima. Autoimagem é aquele retrato que temos de nós mesmos, é a imagem que nós temos de nós mesmos. E esse retrato, ele é construído a partir das nossas experiências do passado, mais o que vivemos hoje e também o que projetamos para o futuro. Essa visão de autoimagem que temos sobre nós mesmos pode causar muita ansiedade. Por quê? Porque ela está muito pautada na opinião externa, no que os outros estão achando do que eu estou fazendo, do jeito que eu estou fazendo, de como eu estou me mostrando para o mundo, seja na minha forma física, seja no meu jeito de pensar. Já a autoestima, ela é mais profunda. A autoestima é um conceito que diz a verdadeira imagem, o verdadeiro sentimento que nós temos sobre nós mesmos. Então já é um conceito mais profundo, a pessoa ela sabe quem ela é, ela já não depende tanto da opinião alheia, da opinião externa, e ela não sofre tanto com isso. Uma pesquisa realizada em 2020 com 1.500 mulheres de 10 a 55 anos demonstrou que 84% das mulheres usam filtros nas suas fotos. O que isso significa? É uma busca muito grande de se adequar a um padrão de beleza externo que existe. Então aí já é a autoimagem, porque está muito pautado nesse padrão externo. Isso demonstrou também que as mulheres se sentem mais infelizes quando elas passam muito tempo editando as suas fotos para mostrar para o mundo uma pessoa que muitas vezes elas não são. Então, autoimagem e autoestima. É essa diferença importante a gente pautar aqui hoje para você entender que a autoestima é quando você já encontra um grau de segurança, um autoconhecimento no qual você começa a ter uma independência, né, dessas opiniões externas, dessas opiniões alheias. O Deepak Chopra, que ele é um médico indiano radicado nos Estados Unidos, ele escreve muito sobre sistemas de autoestima, né, de autorrealização, e ele diz que uma pessoa realizada é uma pessoa que ela já se livrou da opinião externa e ela sabe que ela está fazendo o melhor dela naquele momento. Então ela também se aceita, ela se aceita em suas formas, no seu jeito de pensar, na sua autenticidade e na sua forma de se mostrar para o mundo. E não tem como a gente falar de autoestima sem falar de autoconhecimento, porque é muito importante a gente se relacionar com o mundo. Então o autoconhecimento é que leva, sim, a uma boa autoestima, porque a pessoa ela se conhece, ela passa a se conhecer profundamente e não tem medo de mostrar quem ela é para o mundo, de quem ela realmente é e de mostrar o seu brilho. Então, autoestima é um ponto importante para a gente estar olhando para nós mesmos e para fortalecer a sua autoestima. Acredite em quem você é, comece a trabalhar no seu autoconhecimento e se pergunte, será que eu estou muito preocupado com o que os outros falam? Será que eu sofro demais preocupada com o que os outros estão achando da minha forma de pensar, da minha forma de me vestir e da minha forma de me colocar no mundo? Trabalhe o seu autoconhecimento e vá buscando cada vez mais essa segurança de ser quem você é, de ser autêntico e mostrar para o mundo o brilho e a beleza de quem você é realmente. Autoestima, eu acho que esse é um tema super importante para a gente começar a sempre trazer para o nosso dia a dia. E tome coragem, poste hoje uma foto sem filtro, mostrando para o mundo quem você é realmente. Um beijo, uma alegria estar aqui com vocês e até a próxima.